Começa o show, a gente vai agora fazer um vídeo completo do Super Milan 2000 Turbo, 235 cavalos, expectativa, todo mundo aqui filmando, então a partir de agora vocês vão ver em primeiríssima mão tudo que essa máquina pode dar aqui no deserto da China. Vamos lá, vamos lá! Vamos agora on board de Super Milan 2000 Turbo! André, piloto, campeão europeu, diretamente de Portugal. É verdade, vamos agora testar o novo Super Villain 2000 Turbo. Tem 235 cavalos, é muito potente, e bastante rápido. Temos o carro sempre na mão. Vamos lá testar o carro. Vamos lá, vamos lá. Surreal, velho. Bateu 140, deu 100. Eu, quando eu vi o painel, tava 140, velho. Que loucura! Loucura isso aqui é loucura, cara. Super Villain 2000, turbo, 235 cavalos. Surreal. Tá louco, velho. Agora vamos de Super Villain híbrido, que vai pilotando é André, piloto profissional, campeão europeu de um TV de Baja, né? E vamos aqui como copiloto pegar tudo que essa máquina pode entregar. Vem comigo. É show. Vamos agora de Super Villain híbrido, 330 cavalos, tela multifuncional, troca de marcha automática, aqui ó, pode ser automática ou manual, com as aletas aqui no volante. E vamos agora dar uma brincada no famoso avião sobre quatro rodas. Parece um avião o som. Aqui mostra toda a condição do veículo, né? Tem vários menus aqui. Torque, acelerômetro, o óleo, boost pressure, a pressão do sistema, ângulo de inclinação, muito completo, temperatura do óleo. Vamos lá, já estou brincando ali. Esse aí é o Villain 1000. Turbina, velho.
olha isso. Tu é louco, velho! Turma do Padre Ciclo, maior canal do quadriciclos do Brasil, diretamente do deserto da China. Que coisa linda, velho! Que espetáculo, que espetáculo! Quem pilota aí é André, campeão europeu de Baja, diretamente do Portugal. Ao meu fundo, o Super Vilém 2.235 cavalos de pura potência e ao meu lado, nada mais nada menos do que André, campeão de Baja europeu e também embaixador da Segway no mundo. André vai falar um pouco mais das primeiras impressões que teve aqui do Super Vilém 2.000 Turbo na China. André, o que é que depois do teste que a gente fez, tem muita gravação, que a gente executou dentro do carro. Qual a tua impressão? O que é que você acha desse carro e o que é que ele tem para entregar para o mundo? Olha, primeiro que tudo, potência não falta. Não falta mesmo. Hoje até, para ter um bocado de noção, nós atingimos 160 km/h, pelo menos o que eu vi. E ele tinha margem para ir até aos 170 garantidamente. Portanto, potência não falta. Tem uma construção muito, muito robusta. Braços, mangas de eixo, tudo isto é muito, muito robusto, é gigante em comparação com o Villain. É um carro, apesar da sua potência, conseguimos ter completamente a mão nele, conseguimos manusear muito bem este carro. Trava, um disparate, o carro trava muito, trava muito, muito bom, muito bom mesmo. Quando precisamos travar mesmo a 140, 150, ele agarra o chão e trava a sério, trava mesmo muito. Em relação à suspensão, a copiar o terreno, a toda a parte de ondulações que costumeiramente tem aqui nas dunas. Sim, nós aqui tivemos a testar numa zona em que o piso é muito irregular e a suspensão consegue copiar impecável, porque um carro a 160 a copiar bem o terreno com buracos é impressionante, o carro é impressionante. Em relação, a gente tem aqui 235 cavalos de potência, 2.000 cilindradas turbo. Em relação à relação de câmbio e motor, como é que funciona nessa máquina aqui? Idealmente, a caixa de transferência, a caixa de velocidades, no modo automático, funciona bastante melhor do que no modo manual. Ele é muito, muito rápido com a caixa no modo automático e faz uma leitura boa daquilo que o motor precisa. É um carro muito confortável em todo o tipo de piso. A regulação da suspensão também nos ajuda. Se precisarmos de ir para a areia, temos um tipo de suspensão. Se precisarmos de ir para a pedra, temos outro. Tem muita margem de progressão nesta suspensão. Isto é praticamente um carro de competição. Isto é um carro de competição que podemos ir ao fim de semana, dar um tour, fazer o que quisermos, e se quisermos competir, temos uma base extraordinária. O carro está pronto para passear no mundo todo. Esta máquina aqui, ela vai para o Brasil, né? Isto é um monstro, isto é um monstro. Bom, ele tem aqui, né, um som único, incrível, parece uma turbina de avião. É algo surpreendente, talvez no vídeo não represente o que esse som ecoa nos nossos ouvidos. É algo fora da curva, sem falar em toda a tecnologia que tem embarcada, né? Tem um painel de instrumento completamente inovador, bancos extremamente confortáveis. Em relação à aceleração do carro, a retomada, como é que funciona na tua percepção como piloto profissional? Essa máquina está pronta para ser entregue ao mercado? Está completamente pronto para ser entregue ao mercado. O carro está na perfeita condição. Eu, como piloto, tento sempre elevar o nível ao máximo,
pela minha exigência de condução neste tipo de carros, porque isto é um carro de competição praticamente, portanto tem uma aceleração brutal, mas dentro do controle, nós temos controle sobre estes cavalos e isso é muito importante neste tipo de carro. Também a dimensão dele ajuda muito, a estabilidade que ele tem, é muito largo, é comprido, o carro está muito bem pensado e muito bem construído. Pneus 32 polegadas, vocês viram anteriormente aí o vídeo, eu dentro do carro aqui com o André pilotando, é algo assustador, eu confesso que eu nunca tive a oportunidade como tive agora de estar presente ao lado de um piloto profissional e sem sombra de dúvida o coração veio a mil. Então fica aí essa ferramenta Super Vilém 2000 Turbo diretamente da China para você que está do outro lado da tela. André, muito obrigado, parabéns, espero poder estar junto com você mais vezes e quem sabe aí está acompanhando a sua trajetória em outros locais. Muito obrigado. Obrigado. Valeu, valeu. Tamo junto. Turma do Quadriciclo, maior canal do Brasil, diretamente da China, para você que está do outro lado do mundo. Vem para cá que aqui é top. Chama.